ये ऐसे किसी ये Olha aí, rapaz. Tá certo, hein? O ponto certo é na você soltar a chumbada da frente. É. Aí, galera. Eu também, tem hora da puxagem. Coisa linda. Mas qual foi o acidente aqui? Carrinho de dentro. Olha. É, galera, pequenininho. Aqui, pessoal, se pegar aqui, nossa região aqui tem demais, viu? Ele não cresce mais do que isso, não. É mais ou menos esse tamanho aqui mesmo. Só que a gente já tem muito ali pro fruto, a gente já tá soltando ele. Se ele quiser sair, né? Mas gostoso é demais. É o famoso quebra-tarrafa. Rapaz, fica parando aqui, corta. É o famoso quebra-tarrafa, é o olhão. Quebra o dedo da gente também. Quebra corta a malha tudo. Aí, tá. Quebrou a malha. Aí, cortou a malha. Corrida. Tem mais um aqui. Já tem lá aqui, hein? Aí, Wilson. Acho que tem, tá brava, a bicha tá brava, gente. A bicha tá brava aqui dentro do saco. Ó, olha, ó, dentro tudo. Essa aqui é a diferença, ó. Esse é um tilápia. Esse aqui é o cará do olhão, que a gente chama aqui, ó. O cará preto. Olha a diferença do tamanho. Essa malha aí, André. Hã? Essa malha dele aí. Essa malha 14 aqui, viu? Vamos piscar.
Não deixa o bicho fugir, hein? Tá doido? Pode deixar. Tá zangado, tá bravo. Tá zangado. Calma, rapazinho. Pra cá. Vamos pro saco. Olha aí, galera. Mais um aí. Olha que marrom, menino. Esse aqui é bom. Ah, não fudeu. Foi eu. Não, mas tu deixou nesse não. Esse ela tá bem aqui? Essa preta. Ah, é. Então traz ele aí, pega aí. Tá bom daqui? Uhum. Que saco. Olha isso. Uma onda. 12. Show de bola, viu? Olha a lambudinha aí. É uma sambudinha aqui, uma sambuda. Não tá tão não. Só puxar tudo. Não pega isso aí, rapaz. Quando já tá bom, já tô, macho. E... Olha esse daí de trabalho. Que bicho tão violento, hein? Olha. Caraca. Olha aí, galera. Passar um peixe aqui. Fazer um frito aqui, já pra gente. Beleza, a gente trai ele aqui, ó. Olha que lindo aí, ó. Vermelhinha, cara. Só dar uma lavadinha e mandar pro óleo, hein? Nosso Masterchef do mato aqui, ó. Tem escama até na cabeça. Aí, galera. Esse lá presente que a gente pegou aqui. A gente encerrou a pescaria já por hoje. Olha aí, pessoal. Seguinte. Eu tenho essas traídas aqui, ó. Só no jeito, ó. Pronto, oh, dá mais banho? Bota mais banho aí, que o bicho é grande. Primeiro pôr. Que deu tanto. Não cabe. É, nem fogo, ó. Piadinha aí. Também estamos bastante aqui, vamos colocar a cabeça, vamos colocar a cabeça. Ó, não é pra cá, vamos colocar a cabeça. Vamos colocar a cabeça. Que melhor do que... Vou bater ele rápido. Bom, galera, agora é a hora da parte boa. A hora do frito. Tá pra dentro, né, agora?
Show de bola, viu, mano? Até que enfim, chegou a hora, né? Olha lá, o Yuri ali. Galera, não se esqueça de se inscrever no canal. Deixe seu like. Compartilhe, comente aí. Bora comer. E vambora comer. Pô, sabão. Vai bem pra cá ela. Ela tá assando ainda. Ainda tá assando, hein? O filho dele é tão bom que ainda tá assando. Tenta ir lá bem pra fogo, mano. Rapaz, nem cachorro come. Rapaz, tu é doido, bom demais. Né? Tem limão, cadê o limão? Tá, tá minha faquinha. É assim mesmo, passa e bota comer. Rapaz, o sol hoje tá a favor da gente, se ele sair, tem piedade de nós. Ainda bem que a faca é pequena. Doze horas, a raposa tá quase no bebê.